Salve, rapaziada, Boeb aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez essa reação análise aí de uma batalha muito brava pra vocês. Pra quem tá ligado, os últimos dias aí tá saindo vídeos gravados pra vocês, né? Não tô em São Paulo, estou em outro lugar viajando. Quem quiser acompanhar mais, passa lá no Instagram pra vocês terem uma noção. Então só dando esse recado aí pra vocês não acharem estranho, tô em um ambiente diferente porque eu não estou na minha casa, no habitual do dia a dia. Então, bora pro vídeo, não vou falar muito porque esses vídeos estão gigantes. Pra quem não tá ligado, vou trazer os 7 vídeos da Batalha da Aldeia, edição de trio 5 anos. Vamos que vamos. Deixa o like e se inscreve também que vai ajudar muito. Primeiro vídeo é Krauk, Kant, Basque, Nauizo, Luzão e Nicolas Wagner. 3, 2, 1. Olha a vestimenta desses meninos. Estamos no Brasil, vocês vão ver no saco do argentino. A rima é original e não é genérico. Adriano Imperador no final da Copa América. Vai, Nauí! Você já se fudeu, calma, ficou felizinho porque o BMO já perdeu. Aê, calma que a gente tá aqui, vai ser esculachado, é por outros E aí, MC. Basque, não mete louco nessa história louca. Aqui é somente o Lukaku pra poder fechar três bocas. Só pra você entender que o bagulho é sincero. Cuidado aí, Krauk, os ilusão que aqui te espera. Que ilusão, meu chegado. Você já se esqueceu da surra que você tomou ano passado. Tá ligado? Eu acho que ele tá esquecido, mas caiu no round comigo, cê tá fudido. Você falou de BMO na improvisada? Fica feliz que o Apolo ganhou. Dá parabéns pra tua namorada. Aê, eu faço a rima e cumpro meu plano. Pau no cu do Boca Juniors, é terra de corintiano. Aí, se liga, tem papo de argentino. Tu caiu na Bombonera, frente tá fudido, aê. Cê tá ligado como faz, esse é seu fim. Qual foi, Nauí? Vai correr de mim? Não vou correr não, ô seu arrombado. E você esqueceu do pau do ano passado. Na batida, deu pra entender pro BMO, mas nunca vou perder pro merda que nem você. Você já perdeu, aí de novo hoje você se fudeu. Do ruim dos ilusão pesa uma tonelada. Mas nesse vale tudo, cê não tá valendo nada. Tô valendo tudo com certeza o preço. Só pra você poder entender que agora eu faço o apreço. Faz o vale tudo, essa aqui é levada. A nossa carne é preta, tudo ela é mais barata. Nada a ver, eu acho que precisa de um psicólogo pra te atender. Falou do corintiano, eu rimo pro povo. Você nem é daqui, para de ser baba-ovo. Ok. Tá suave, Rimas em 3, 2, 1. Mas tudo bem, sabe que eu chego e te mato rimando nesse instrumental. Cê tá ligado que é Nicola Volta, chega mandando agora na moral. E ele que tá de Argentina, achando que tá legal. Esse aqui é o primeiro baba-ovo internacional. Para com isso, menino, você tá ligado, você quer fazer rima na hora, rima de Nicola, que eu já te ensino. Você tá ligado que eu nunca paro, meu mano. Você sabe que eu te lembro, fudeu-se o Corinthians, tu é Flamengo. Cê tá ligado, vagabundo parceiro, que é o Nauí na rima e você já some. Cuidado, relaxa, senão... Tamo indo pra batalha aí, família! Round mais ou menos. Barulho para as rimas de Nicolas Walter na insolução! Diferentemente quem achou melhor as rimas de Basque, Kant, Krauk, faça barulho! 1-0, Krauk, Kant, Basque, terminou, começa! Começa! Vem com a mão pra cima, família, vem que o bagulho vai ficar louco, vem! Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? 3, 2, 1, rima! Ele quer falar de corintiano aqui na pista, mas eu acho que esqueceram que esse cara é sulista. Eu tenho uma notícia pra você, igual seu time Grêmio, hoje vocês vão jogar a Série B! Xenofobia, você viu? Cê quer falar o que? O Scalifa do Chernobyl? Tranquilidade é Série B. E vocês na fazendinha é a Série BBB.
E você que não lava os dread precisa de ajuda. Hoje eu vou espancar a Rapunzel cracuda. Tá ligado? Olha só, cê pode crer. Não vi um ataque vindo de você. Mete louco no meio da rima, você tá ligado? Não improvisado. Esse aqui vem do Shrek, é o príncipe encantado. Só que eu vou te dizer um bagulho. Treino, rapaz, tá pronto pra perder pros ilusão. Vulgo negrão demais. Fazendinha, BBB, na moral. Não, e vai se fuder, Big Brother é meu pão! Aê! Chega de falar de futebol, vocês estão por hip-hop, esse é meu campo, sua área não é o hip-hop! Yau, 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 não pega visão, não pega visão, Kainti! Sabe que eu vou acabando contigo, né, meu mano? Vou mandando no freestyle, encaixando no detalhe, nem colar, mandando silva que chegar, né, mano? Vale, você quer bater de frente, até cego minha intenção, se eu tiver de money bread, tá ligado, né, meu mano? Eu não sou stalker, entra um no cu do outro e bate de frente com o Nicolas Walter! Ai, caralho! Ah, aí, sem maldade! Vai vir coisa. 3, 2, 1. Speed flow de novo, já tá clichê na moral. Mas clichê que você ir pro nacional e tomar um pau. Aê, aê. Eu sim sou corintiano e grito até ficar rouco. Mas pra botar na rima desses caras, só um bando de louco. Nada, nada. Yeah, yeah, yeah. Mas tá errando bem. Olha essa merda que esse cara vai mandar. Ele foi pro Nacional, você foi e nunca vai pisar. Relaxa desse jeito na batida e esperança. Big Brother é meu pau, parabéns, os sons das crianças. Ele vem rimar assim, bu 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 tomar no cu. Isso não é skin de flow, é overdose de Red Bull. Cê tá ligado? Cê tá fugido, de novo, outro ano, você não aguentou comigo. Mano, o bagulho é o seguinte, cê vê meteu louco aqui pros ilusão. Acho que você não tá pronto pra poder chegar comigo aqui nessa sessão. Não corre não, que eu rimo até de manhã. Quem foi que levou um pau quando tava rimando comigo no show do da Massaclã? Yo, assim, vamos responder 3, rima agora. 2. Aí, não foge não, que eu não sou otário. Não gosto da rima do BBB, reclama no confessionário. Aê, cante e elabora. Para de decorar e vê se segue rima na hora. Vocês nunca foram pro Nacional e vão ficar no quase. Eu não sou Lumena, mas eu tô ressignificando a sua frase. Por isso que eu vou rimando, ele tá bravo, falou de overdose de Red Bull. Quer ver o Kraut sair do palco? É só eu falar, Dudu. Round marromeno também. Cavalinho pra batalha aí, família! Podem fazer melhor que isso. Discreta! Vamos pra votação! Votação! Sem mais! Votação, hein? Bora! Por ordem de rima! Barulho para as rimas de Krauk, Kant e Pasky! Barulho pra cima de Naui, Nicolas Valdez e Zuluzão! Conferindo! Barulho pra Nicolas Valdez, Naui e Zuluzão! Krauk, Kant e Pasky! Tenho minha opinião já. Só mais um. Vamos começar só por aqui então. Barulho pra Krauk, Kant e Pasky! Nicolas Ilusão e Naui! 1 a 1! Vai, quem agora é mano a mano, hein? Mano, agora é mano a mano! Agora o bagulho vai ficar da hora. X1! Quem que vai? A porrada vai comer! Nicolas Valdez versus quem? Krauk? Krauk versus Nicolas Valdez. Interessante. Isso vai ser interessante. De Deus, porra! Vamos! Vamos que vamos, é rapaziada. Quem começa? Eu começo, tá suave. Isso. É isso. Nicolas começa. DJ! Sorta a quarta entrada de dois versos.
Aí, Krauk, vai me encarar ou vai ficar rodando no octógono, porra? Eu vou fazer o que eu quiser, seu otário. Eita! Eu não deixava! Bora, bora! Eu não deixava! Eu não deixava! Que porra é essa, velho? Sangue! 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 Yau, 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 yau! Ele fica todo brabinho com qualquer rima. Sabe que na batalha agora eu vou te dizer. Depois os caras gostam dessa cara, pisa na sua cabeça e te empurra e cê não sabe porquê. Aê, cê sabe que agora eu já vou rimando. E Nicola Volta já tá evitando o conflito. Fica calmo, mano, eu gosto de rap. Não precisa empurrar o outro apenas pra ganhar grito. É claro que eu sei, tá ligado? Seu boleto agora é com juros na fatura. Mas não é por isso sim, ele faz errado. Que se foda, eu posso até perder. Mas não perco minha postura, tá ligado? E esse vai ser papo reto, olha só. Porque a rima é inteligente. Pisa, fofo, cala, boca. Em São Paulo é diferente. Tudo bem, mano, sabe que eu vou acabando com o time. Vou mandando rima em cima do instrumental. Em São Paulo é diferente, salve pro Mano Brown. Mas o rap não é nacional. Por isso que eu vou fazendo sempre a melhor rima. Cê tá ligado, mano, que agora eu já não surto. Eu mando no beat, eu sou flow dinamite. E ele que é o otário, que tem um perfil curto. Mano, que engraçado. Boa. Geral percebeu. Quer falar do Mano Brown com o topete que a vaca lambeu. Tá ligado, isso é foda. Que moleque louco. Falou do Dudu, relaxa, sua surra é agora. E a dele vai ser ali daqui a pouco. Como se ele perdeu. Yau, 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 yau. Tudo bem, né, mano? Agora chegando. Você sabe que a história já se repete. Eu posso perder, posso ser esculachado, mas não vou fazer um monte de vídeo chorando na internet. Por isso eu sempre faço da melhor maneira. Cê tá ligado, mano? Que agora eu sobrevivo. Isso é hip hop, não é internet. Para de pensar, se pensa no coletivo. Você não faz vídeo mesmo, tá ligado, tio? Por isso que cê toma fatality. Eu faço vídeo, eu faço show. Você não faz nada, só faz react. Tá ligado? Esse é o papo. Olha só, eu vou na parada. Eu falo o que eu quiser, porque eu sustento as minhas palavras. Tudo bem, meu mano, eu vou rimando depois dessa batalha. Eu acho que o Krauk vai ter que ir pro psicólogo. Olha ele rodando e ele fugindo. Ele acha que o Dudu ainda tá no octógono. Isso é rima de freestyle. Rima na volta da cima que chega do nada, mano. Agora é de longe, matando em cada detalhe. Falou do Dudu. Quebrou, hein? Olha que engraçado. Depois eu bato nele, agora é no advogado. Cê tá ligado, tio? Olha só, eu tô insano. Reclamou que eu tava rodando, otário. Tomou um pau e ficou me copiando. Ah. Eu tenho a minha opinião também, depois eu falo. Esse já melhorou um pouco. Vamos lá, vamos lá. Votação, votação, votação. Votação, votação. Por ordem de rima. Então quem vai votar barulho aqui? Barulho para cima de Nicolas Walter! Barulho para cima de Krauk! Conferindo, será? Conferindo, conferindo. Barulho para cima de Krauk! Barulho para as rimas de Nicolas! Um só, um só. Tá pra um. Só. Não, um daí ela perde a linha. Calma aí. Mais um! Segura, galera! Também acho que deu Nicolas, hein? Ei, ficou muito forte. Aqui. Tá beleza. Aqui. Beleza, beleza. Só mais uma. Pra só poder confirmar. Ó, deixa eu começar então, vamos lá. Vai. Pra confirmar. Barulho para as rimas de Krauk! Barulho para as rimas de Nicolas Walter! Nicolas. Nicolas Walter, 2-1. 2-1, 2-1. É isso. 2-1. Vamos que Deus. Vamos! Agora, quarto round! Quarto round. Quarto satisfação! Round. Não, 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 não! Peraí! Quarto round não tem para ímpar! Quem você terminou? O Krauk que terminou, você começa! É isso! É isso! É isso! E aí, do França? Aquele seu tem 21! Vamos ver, basta na última! É agora, hein? Levanta a mão, família! Levanta a mão, família! Levanta a mão, família! Ó, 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 ó!
Eu vou chamar dois MCs pra cair no bug. O que que vocês querem ver? Sangue! Cartoon Network do Cash Boomerang. O que que vocês querem ver? Vai tomar no cu. Seu trio só se garantiu com rima do Dudu. Nós tá com a camisa do Boca pra matar esses fudidos. Seu trio tá de boca, só que é em outro sentido. Eu já brigo e você só tá aqui porque o Krauk é seu amigo. No divertimento, diferente de mim, que eu tô aqui parceiro do merecimento. Krauk, cê é meu amigo, pode pá. Agora uma coisa pra esse cara aqui eu vou falar. Cê é meu amigo mesmo, pode crer. O foda é que nem os caras do seu povo e o trio gosta de você. É claro, amigo, a gente é o time, ou no microfone. Some ou do palco, chorão forever alone. Relaxa, meu camarada, e cê não entende que a rima é mais pesada. Eles se abraçaram, olha que bagulho louco. Pode bater de frente, entra um no cu do outro. Pode vir o três, aí eu já matei e foi só de uma vez. Olha esse cara, não representa. Falou de cu, eu pego o mic e no mic ele senta. Desse jeito então, na improvisação. Cê não vai ganhar hoje, tenta na próxima edição. Na próxima edição, você não ganha no prêmio nem comemoração. Papo de sentar em mic, que feio seu cuzão. Então quer dizer que cê senta onde cê põe a mão. Foi boa. Você que falou Ash do Pokémon, sentou no Pikachu, tomou um choque e achou foi bom. Não adianta parceiro na mola, cê senta mesmo lá no Pikachu e lambe todas Pokébola. Olha as ideias. Faz barulho aí, família. Faz barulho, família. Barulho, barulho. 2-2. Por ordem de quem começou, tá ligado? Tô gritando mito? Ai, quinto. Segura! Segura aí! Se vocês querem ele, então grita. Por ordem de quem começou, barulho pras rimas de Basque! Barulho para as rimas de Naui! É quinto round, decisão do Paroímpa. É pra acabar com tudo. Eita, família, levanta a mão, família. Levanta a mão, família. Levanta a mão, menina. Passa energia, o Kakaroto precisa do... Quem começa? Eu começo. Vem geral, que eu vou pro outro. Geral. Vamos geral, vamos geral. Levanta a mão, família. Quem vai? É o último, hein? É pra acabar. Bila. É pra acabar. É pra sacramentar aqui agora a primeira fase. Levanta a mão, família. Levanta a mão, família. Tira a mão pra cima! Uou! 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 Vai morrer! Vai morrer! Vai morrer! Então, Pirituba tá na casa, cê sabe, meu truta. Cê pode ir até tentar. É que você parece um Eminem, só que cê não tá de durega. Esse bagulho você sabe que cê não pode usar. Isso que eu matei agora, esse MC que vai perder pro Zuluzão no caminho. Depois de tudo, eu vou calar a boca de 6-3 e você vai ser o único que vai faltar no caminho. Yo, yo. Parece o Eminem, cheio de atitude. Cê também parece o 50 Cent, só que depois do fast food, pô. Para com isso que eu tô na minha. Espanto, chique e confortável, ainda passa dancinha. Mete o louco, só que na verdade você não tá destreza. Esqueceu que eu sou o chefe, parceiro. Eu que não agradei o paladar da realeza. Então toma cuidado, cuzão, porque aqui cê vai perder. Cê pode fazer a dancinha, só que no final você vai se fuder. Pô, cê tá ligado, meu mano, pode ter certeza que o cante que mano meio de outra. Você quer que eu queimo o MD Chef? Chega de treta, vamos fazer um malotinho com a tropa. Pô, cê tá ligado como é que faz tio? Porque um só pra mim é muito pouco, eu espanco seu trio.
Pode tentar espancar o truço aqui, na verdade meu truta pra mim você é um moleque. Acho que você tá tentando fazer um bagulho muito louco que na minha frente você nunca difere. Malote com a tropa, TBMW, agora eu entendi todo esse guerreiro. Você esqueceu de fazer seu malote, esqueceu de respeito também com os parceiros. Ah, pelo amor de Deus, mano, aí, jamais, jamais, vai. 3, 2, 1, você falou da BMW monstra. Cê sabe que isso não é brincadeira, agora você viu. Fiz a batalha da aldeia, vira lá bomboneira, porra. Cê tá ligado que eu tô na minha? Mini veio, ela é minha rainha. Cê tá vendo aquela negona que tá de durar e que logo a mente ali em cima? Depois que eu ganhar essa batalha de você, meu parceiro, vai ser uma casa com piscina. Só pra você pegar essa visão, então toma cuidado, até porque você não tem jogando pé. Cê acha que você é o melhor, só que na verdade a sua rima é só leite com café. Tudo bem. Cê tá ligado que meu mano agora comigo não brinque. Pra que casar com piscina, mano, se o Mob Dick tá no ringue? Oh! Cê tá ligado, meu mano, que eu já vou além. Miro em você, truta, você é quem? Casa com piscina logo contra o Aquaman? É isso, é isso. Fala barulho pra matar aí, família! É, esse round foi mais... Só pitbull de raça, só pitbull de raça. É disso que o Brasil gosta! É a discórdia! Vamos ver a votação e falar aqui o bagulho. Bora pra votação que garantirá a última vaga da semifinal, ok? Então, por ordem de rima... Barulho pra cima de Zuluzão! Barulho para as rimas de Cante! É isso, é isso. Rapaz, que partida disputada. Cante, Krauk e Basque. Pra cima, família. Satisfação total, porra. Chave. Tá, vamos lá. Essa batalha é diferente, esse negócio de 5 rounds. Eu achei interessante. Peço desculpas também por estar um pouco fora do habitual, né? O jeito de reagir, falar e tal. É um pouco diferente porque eu não estou no ambiente que eu estou acostumado. Então, muita coisa muda, mas... Vamos lá. Também não vou trazer análise com nota... Porque o vídeo já é muito grande e aí ficaria muito monstruoso o vídeo, seria ruim pra vocês assistirem, então vou tentar ser mais rápido, mas falar bastante coisa ao mesmo tempo. Primeiro e segundo round foram bem medianos, tá ligado? Os seis rimaram ali dentro do normal, era uma rima ou outra. Dos seis MCs, o melhor foi o Basque, foi o que rimou mais, dos seis. Do outro trio, acho que o Nicolas foi o que rimou mais do outro trio, né? Do trio do Krauk, Kant. E Basque, foi o Basque que rimou mais. Primeiro round, eu votaria... Agora não vou me lembrar exatamente a ordem, mas... No meu ponto de vista, foi um pra cada. Acho que foi justo cada um ganhar um. Mas se fosse 2-0 pro do trio do Basque, não seria injusto. Mas eu voto 1-1 os dois primeiros. Terceiro, Nicolas e Krauk. Pra mim, o Nicolas foi claramente superior. Tá ligado? Ele manteve ali mais coesão dentro do assunto. Apesar de que não foi um round surreal, foi um pouco melhor. Mas ainda assim, a última rima foi muito boa, porque ele usou uma terminação difícil, né? Psicólogo, octógono. Foi bem inteligente, tinha a ver com o assunto na hora. Foi bom. Também vi uma falta de coerência do Krauk, que ele falou não sei o que. Ele falou um negócio em relação à reação, né? Só que ele também faz reação, então perdeu um pouco o sentido. Eu acho que ele quis dizer que ele não faz apenas reação, ele faz outras coisas. Só que do jeito que foi falado, causa uma dupla interpretação, então dá pra ir como uma falta de coesão, mas não foi por isso que ele perdeu. O Nicolas foi realmente melhor, mas isso daí fez ele perder um pouco de coerência. Então o terceiro round Nicolas, tava 2-1 pro trio do Nicolas. Segundo round foi Basque e Naui, né? Claramente o Basque. Basque foi bem melhor que o Naui. Naui tava falando muitas coisas desconexas ali, né? 2-2. E o terceiro round foi um round mais... Aí, eu acho que assim, dos 5 rounds foi o piorzinho assim, mas porque eu acho que não fluiu, né? Tem um negócio de os MCs tem que fluir. E o Kant com o Zuluzão não fluiu. Eu acho que se fosse o Kant com o Basque, Kant com o Basque não, o Zuluzão com o Basque, talvez tivesse fluído melhor. O Naui com o Kant iria fluir melhor. Agora o Krauk com o Nicolas acho que foi ideal mesmo, porque os dois estavam com sangue no olho e tal. O Nicolas falando pro Krauk rimar com ele, o Krauk ficou, faça o que eu quiser, seu otário. O otário não tinha necessidade, né? Mas cada um faz o que quiser, cada um arca com as suas responsabilidades aí e o que fala, né? Mas, enfim, batalha média. Espero que tenham sido melhores as outras, porque é um evento muito grande, a gente sempre espera o melhor.
Dessa daqui eu senti um pouquinho de favoritismo pro trio do Basque, mas não foi nada que atrapalhou na votação e nem nos resultados. Eu concordo com os votos da plateia até agora. Pra mim, os 5 votos foram esses mesmos. Primeiro, segundo ali, um de cada. Terceiro, Nicolas. Quarto, Basque. Quinto, Kant. Acho que eles votaram certinho, não teve injustiça. Eu vejo desse jeito mesmo o resultado. Mas eu achei que gritavam mais pro trio do Basque do que pro trio do Nicolas. Acho que existiu um favoritismo, mas se ele não atrapalhar na votação, tá suave. Às vezes atrapalha no rendimento, na troca do MC com o público, né? Porque o cara não escuta a vibe da plateia e pensa que tá rimando ruim. Mas, independente, ainda assim foi um negócio médio aí, né? Tem mais 6 batalhas ainda. Não sei como vocês estão vendo esse vídeo, não faço ideia. O lugar que eu tô, a internet não tá tão boa. Então, pra fazer o upload do vídeo pro YouTube demora, tá ligado? E é isso, gente. Então, esse vídeo, tá ligado? Eu tô gravando ele no 8h30 do dia 7 pra vocês. Eu tô com um fuso horário de diferença de uma hora. Pra vocês, tá saindo, na verdade, às 9h30, né? Na verdade, daí é 9h30, aqui é 8h30. Não sei que hora vai estar saindo esse vídeo, mas provavelmente eu vou estar postando. Ele vai estar saindo uma hora de diferença pra vocês em relação. Vocês não vão sentir essa diferença, né? Quem tá sentindo sou eu. Só pra vocês entenderem que se os vídeos vierem em horários esquisitos, é por causa disso, entendeu? Mas vão estar saindo os vídeos aí. Os 7 vídeos dessa edição, enfim, vamos que vamos. Espero que as outras 6 sejam melhores. Essa foi mais média, mas não tem muito mais o que falar. Salve pros 6 MCs, rimaram normal, podiam rimar melhor, mas ainda assim, máximo respeito. Volto no trio do Basque, 3x2. Outros vídeos vão aparecer aí. Dá um like, se inscreve no canal e me segue no Instagram, Bruno Baweb. Tamo junto, satisfação e é nóis.